realmente é diferente. O relevo é diferente, a vegetação é diferente. Nós andamos aí praticamente 600 quilômetros com campos e regiões alagadas. Aqui já mudou. Nós continuamos aqui na Rota 7, na província de São Luís. Nós já andamos mais de 50 quilômetros. Aqui a estrada ela é de concreto. A infraestrutura da estrada, né, a estrutura da estrada, a estrutura da, para ver que ela é uma estrutura robusta, mas já está bem deteriorada. A gente passou por alguns trechos de reforma. Ela, esses 50 quilômetros, quando a gente vê aqui longe, é iluminado. Esses 50 quilômetros tem iluminação. Mas a sinalização horizontal é mínima, é muito apagado, não tem faixa, poucas placas, então assim, sofrível. Quer dizer, dá pra ver que a estrada já foi muito boa e teve uma degradação. De um outro sentido, dá pra ver que alguns trechos é de asfalto. Então, dá pra ver que tem momentos diferentes. Nesse trecho aqui, e agora a gente começa a ficar meio preocupado por causa de combustível. Bem poucas opções para abastecer. E aqui está andando bastante tempo sem nenhuma. Bom, depois da gente ficar se arrastando na estrada por causa de combustível, na entrada de São Luís, na cidade de São Luís, a gente encontrou um posto, abasteceu. Eu dou mais de 100 km sem ter nenhum posto. E agora estou fazendo a entrada aqui na cidade. Tem um prédio aqui, um monumento aqui impressionante. Não sei o que é. Não sei se é um hotel. Entender o que, que é. É uma cidade grande, deu para perceber que o relevo muda, né? Tem umas montanhas, bem diferente do que a gente andou perto de 700 quilômetros. E o clima mudou também, voltou a chover. Aqui é mais frio do que estava na parte plana. Continua sendo a Rota 7, continua sendo iluminada, o limite continua sendo 120, limite de velocidade máxima.
vendo isso aqui, lembrei do Enduro. Bem essa história. Você tem a pista reta lá no horizonte, tem alguma coisa que vira alguma coisa. Neve, chuva, sol, areia. É bem que parece esse trecho aqui. A gente continua na rota 7. Sem mentira, mas nós estamos circundando essa nuvem faz uns 300 quilômetros e agora nós estamos passando por baixo dela e é melhor a gente passar antes dela começar a mandar água. Lá na frente tem uns lugares que está chovendo, a gente pegou já um pouco de chuva, mas é bem legal de ver. Que a gente viu aqui vai ser mais uns 100 passando por ela ainda. Vai longe. 100 quilômetros do último pedágio. E 80 quilômetros do último posto. Aí a gente tem o pedágio. Mais 20 pesos. E aí aqui tem um posto grande, bem no meio da... Seria a ilha aqui, peraí. Seria a ilha entre as faixas, dos dois sentidos. Bem grande aqui. Ele já abasteceu aqui no Santarém. Mas a gente não conseguia chegar aqui sem parar, né? Continua sendo rota 7, aí aqui deixa de ser concreto, passa a ser asfalto, sem sinalização, faixa, poucas placas. É o portal de saída, né? Na verdade, a entrada é quem está vindo do outro, é outra província, né? De Mendoza.
Hola. Oye, el baúl, ¿lo molesto? Sí. Gracias. Aqui, então, eles checaram se tinha alguma. Perguntaram, na verdade, né? Se tinha alguma. Alguma fruta, alguma verdura. Como a gente já tinha feito isso na divisa do outro estado, da outra província. Então aqui não tinha mais nada. Aí tá tudo bem. Eu sabia mesmo, eu tenho sentido do Brasil. E desejou boa viagem. E agora a gente continua. Atravessamos então a divisa do estado de Mendoza, província de Mendoza. E a estrada, logo depois que a gente passa o controle sanitário, ela volta a ser pista dupla. Agora é muito melhor. Asfalto, sinalização horizontal, né? As faixas, placa. Realmente parece outra estrada, mas ainda é a rota certa. E para vocês terem uma ideia como é longa essa viagem, ou longa, né? Está longa. A câmera principal nossa já encheu, não dá para filmar mais. Então a gente vai com outra. Tem chão ainda. Aquela nuvem que a gente veio acompanhando, ela está terminando. Então aqui já a gente pega um pouco de chuva. E ela nos protegeu por todo esse tempo do sol. Como eu comentei, nós estamos indo para o oeste, do sol no rosto. Mas como a gente está para superar a nuvem, daqui a pouquinho a gente vai pegar sol na cara, começando agora. Do rosto e vou ter que aplicar o filtro solar. Essa imagem é bonita. Andamos uns 20 quilômetros desde a divisa da província e adivinha, PR mais um, 30 mangos. Para vocês terem uma ideia, o que a gente trouxe de dinheiro para isso, acabou. É uns 150 quilômetros aí. Improvável de não ter pedágio. Então, trintão. Nós estamos a pouco menos de 100 quilômetros de Mendoza. Aqui a gente já começa a região dos... vinhedos, né? Aqui é só uva, já tem uns 30 quilômetros e a paisagem mudou e só plantação de uva. E a gente quis fazer esse registro agora porque está acabando a luz do sol. Agora é 20 para as 8 da noite, deve ter sol até mais ou menos umas 8 horas, mas aí vai escurecer muito rápido. Tem uma nuvem super grande aqui do nosso lado. Aquela que a gente vem acompanhando centenas de quilômetros e aí vai acabar escurecendo muito rápido e não dá para fazer o último registro. A gente viu poucas visões, né? A parte mais engraçada foi o cachorro. A samba da caminhada. Pegando vento, pegando uma brisa. E agora nós somos a menos de 100 km de Mendoza e ainda nós não vimos os Andes, né? A gente esperava ter uma visão mais ou menos como Serra do Mar, né? Que você tá na praia e você vê aquela serra, uma coisa, não tem nada assim. A gente não consegue perceber isso. Até agora é meio decepcionante. Não, não vale o caminho até agora. Assim, o que a gente passou o dia... Não tem nenhuma visão que vale a pena fazer isso. Ah, eu vou de carro pela paisagem. Não é esse o motivo. Bom, agora é 8 horas. 8 horas da noite. A gente aproveita que aqui é o extremo do fuso horário, né? Então aqui escuro.
escurece mais tarde. E aí a gente consegue ter uma primeira visão. A gente está a 50 km de Mendoza, uma primeira visão ainda discreta da cordilheira, da cordilheira dos Andes. Então tem a nuvem, e aí tem um traço que dá para ver assim, bem suave. À direita dá para ver um pouco melhor, né? Entre a montanha e a cordilheira e as nuvens, mas é discreto, mas é só para alegrar um pouco a nossa chegada. É possível, dá para vir num dia para Mendoza e há tempo de ver o pôr do sol e a cordilheira.